Os problemas e as dificuldades estão sempre presentes em nossa vida. Mas quando se tem alguém que trabalha pelo bem-estar da nossa gente, tudo fica mais fácil. A população do Bairro Novo sofreu um pequeno susto nessa última quinta-feira, dia 14 de abril. O poço artesiano que abastece o bairro parou de funcionar. E com isso, acabou ocasionando a falta de água na comunidade. O prefeito Wilson Ferraz, vendo a situação, não mediu esforços para resolver esse problema. Agindo rápido, pensando no bem de todos, a gestão já vem providenciando resolver o problema. Uma bomba antiga que se alojava no fundo do poço há muito tempo, agora foi retirada. Ela impedia as realizações de limpezas no poço, dificultando a colocação de uma nova. Estamos agora no sistema de abastecimento de água do Bairro Novo, onde nós tivemos um problema com este poço. Ele vem já há bastante tempo apresentando problemas devido a uma bomba que anteriormente caiu acidentalmente no poço e ela agora veio a dar problemas. Então, nós estamos aqui fazendo reparo para restabelecer a água na casa da população. A melhor parte vem aí. Você acha que durante tudo isso a população irá ficar sem água? De jeito nenhum. A princípio, a prefeitura vinha usando o caminhão-pipa para levar água de casa em casa, até os moradores. E essa atitude nobre do prefeito foi muito boa, né? Trazer água para a comunidade, muito bom, uma atitude muito nobre. A gente necessita de água para tudo, né? Para lavar louça, para tomar banho, para lavar roupa, para tudo a gente necessita de água, né? Então é muito importante a água na vida do ser humano. Nós tínhamos água, mas aí o poço deu prego, agora ele vai mandar ajeitar, e aí nós não podemos viver sem água. Mas é um prefeito bom, se fosse outro não fazia. Parabéns, prefeito, pela água que você está dando para nós nas casas. Enquanto não tiver água, o senhor está abastecendo água para nós. Porém, pensando em maior conforto e no bem-estar dos moradores do bairro, agora a estratégia mudou. A água passa a chegar normalmente através da encanação, já que o caminhão-pipa agora está servindo para o abastecimento da própria caixa d'água que dá acesso a toda a comunidade para que a população não sofra com pesos e baldes, além da falta de água. A água utilizada vem do poço do bairro São Francisco. Água limpa e de qualidade. Gestão que trabalha faz assim, independente dos imprevistos. O seu bem-estar é a nossa prioridade. Prefeitura Municipal de Santa Luzia do Paruá. Vivendo um novo tempo.